Enzo e Valentina. Oi, gente! Tive uma ideia. Vou perguntar ao Enzo se ele conhece os animais. Enzo, você quer brincar? Quero sim. Como é essa brincadeira? Eu te mostro a foto e você me diz qual é o nome desse bichinho, ok? Ok, Valentina. Depois eu pergunto o som que ele faz. Combinado? Combinado! Vamos começar. Enzo, que bicho é esse aqui? Esse é o cachorro. Acertou! E parabéns! Você sabe o som que ele faz? Au, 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 au. Muito bem, é isso mesmo. O cachorro faz au, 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 au. Enzo, que bicho é esse aqui? Esse é o gato. Acertou! E parabéns! Você sabe o som que ele faz? Miau, miau. Muito bem, é isso mesmo. O gato faz miau, miau. Enzo, que bicho é esse aqui? Esse é o sapo. Acertou! E parabéns! Você sabe o som que ele faz? Rabbit, rabbit. Muito bem, é isso mesmo. O sapo faz rabbit, rabbit. Oi, gente! Nos ajude a criar mais músicas e historinhas. Se inscreva no canal e dê um like. Até a próxima!